You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers. Estamos descarregados aqui já. Descarregamento foi feito, concluído com sucesso. Agora a gente pode sair daqui. E vamos correr lá no segundo, que já tá tarde. Já tá tarde pra caramba. Ah, mas esse aqui é outro vídeo. Tamo junto, galera, canal Clandestino Channel, diretamente da Terra da Rainha, nós e Diesel nas veias. Novela pra macho. Vamos sair daqui? Sem pegar, tem um caminhãozinho bem aqui, ó. Olha aí lá. Vai dar, vai. Vai dar a conta certinha ali, ó. Vamos colocar naquele buraco lá, ó. Pausa feita, meia carga descarregada, né? Porque agora tem o resto, né? O restinho que vai ser lá em Canaryworth, que é lá onde a gente onde nós já fomos uma vez. Tem problema. Tem problema em ir lá de novo, não? A gente vai lá, vê lá como é que tá o andamento da obra. Eu vim... É por aqui, né? Vamos pra esse lado de cá. Pegar a rodovia ali. Rodovia M11, vamos descendo até chegar lá embaixo, lá passar pela 12 ali, cortando por dentro, até sair lá no Canary Wharf. Vamos lá do lado da casa do Jimmy. Perdi um pouco de tempo nessa daí. Parecia ser pouca coisa, mas 8 toneladas. Achei que era só as barras grandes, mas tinha muita coisa pequena, né? Os pedacinhos pequenininhos. Aí demorou um pouco mais para descarregar, né? Mas... mas tá de boa. Ah, sim, ó, o navegador tá mandando pra onde eu queria passar. Se eu fosse reto aqui, ia sair lá na 14 e ia pegar o trânsito onde tá as obras, né? Ele tá rotatória esquerda, rotatória direita, depois direita de novo, que aí eu vou cortar aquela obra todinha, vou sair lá perto de Cambridge, de lá e já
Fica Salgueiro, Salgold. Plaquinha ali, cidade de Cambridge. Mas eu tô vendo aqui na... no Naveba que a M11 já tá aqui. Então, foi massa. Rapidão, só um pedacinho mesmo aqui de estrada dessas pequenas, né? E ó, já deu. Rodovia diretona e ó, até chegar lá embaixo. Esse é os busão de turista, ó. Eu peguei um desse lá em Nova York pra andar lá. Paguei 50 conto pra 4 dias, parece, né? Rodava a cidade toda. 19 paradas, inclusa estação. Jardim Botânico, Silver Street, The Backs, American Military Cemetery. Acho que ó, o cemitério americano, isso que tava aqui atrás aqui. E o outro lá eu não li lá, Jesus Lane. M11, a rodovia tá aqui, ó. E lá na Gringolândia não valia a pena ficar pegando táxi ou metrô, né, se for fazer as contas, porque dali pra ir de um lugar pro outro tem que ter algum transporte, né, porque a pé não vai mais nem a pau, né. A distância ela é muito comprida, né. Aí fiz umas contas mais ou menos lá, com esse ônibus turístico aí, né? E você pode subir e descer, que tem um monte de parada lá. É, tem a explicação dos monumentos lá, que o cara vai explicando. Então vale a pena, né? Pelo preço, 3 dias, 3, 4 dias, né? Não lembro direito. Sandy Cambridge. Tamo aí, Londres, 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 Londres. É, mais uma vez. O navegador bugou. Tá mandando ir lá pelo lado de lá. Sempre assim. Ou da feirinha ali da Raitenha lá, ó. Carregado, ferro. Até na tampa. E a polícia parou o caminhão ali, ó. Olha lá, ó. Eita! Central London Black Hole Tunnel. Bora! 12 horas e 21 minutos, né? Chegar lá 10 para 1, né? Dependendo de como tiver o trânsito ali na boca do túnel.
Aí em cima tava chovendo mais, ainda bem, né? Ainda bem que aqui tá mais de boa. O sol tá meio que sai e não sai, né? Bom, quando o cara ligou, eu falei que ia chegar aqui meio-dia, agora são meio-dia e meia. Tá bom, hein? Meia horinha só, tá... de atraso, né? Tá ótimo. Cheguei a chegar aqui uma e alguma coisa. Porque o último descarrego lá se revelou um pouco mais lento daquilo que se imaginava, né? Então... mas já estamos aí. Nos Canary Wharf da vida. Chegar lá tem que... não sei se vai dar tempo de carregar hoje ainda. Meio dia e meia até descarregar tudo pra... acho que não vai dar não. Eu acho que não vai dar. Vamos ver se o Jimmy vai estar tomando um chazinho dele ali na sacada do apartamento dele. Ele mora aí, né? Ele deve estar dormindo ainda porque trabalha de noite. O carro dele tá lá, né? Se fosse um pouquinho mais perto, eu vinha a pé aqui encerrar o rango aí na casa dele, né? Melhor rango não, só o café mesmo, porque pelo amor de Deus, os caras quando cozinha é terrível. A única coisa que o velho cozinha é só comida enlatada, né? Aba latinha, joga dentro do micro-ondas e come. É quando ele vai lá em casa lá que ele tira a barriga da miséria. Ele acha bom. Se não, quando eu vi lá cozinhar na casa dele, é só comida enlatada. É lasanha na latinha, é espaguete na latinha, tudo na lata, né? Igual cachorro, né? Cachorro, gato, né? Aba latinha, joga ali no potinho e come. Não sabe fazer nada, né? Chegamos mais uma vez. Faz a entrada, depois a gente faz a saída. Aqui tem um parque legal pra caramba, ó.
Tem tipo, é tipo uma fazenda ali. Tem um monte de animais ali pra levar, principalmente pra criança, né? E bem ali no meio ali tem um canhão antiaéreo. Tá lá até hoje, né? Desde o final da Segunda Guerra Mundial ele ficou ali no meio ali, né? Que eles usavam pra tentar derrubar os aviões nazistas, né? Que quando bombardearam aqui. Aí o canhão ficou lá no meio lá, né? Tá lá o bichão apontado pra cima, assim, bem top. Além do parque lá, né? Com os animais lá, tem pato, cavalo, vaca, coelho, cobra. Tem um pouco de tudo, né? Como se fosse um zoológicozinho bem pequeno, né? Cabrito, bode, égua, tem tudo ali, né? Ah, mudaram o portão, que eu tinha entrado por esse daqui, ó. Portãozinho é sempre uma bosta, né? Ou melhor, esse aqui tá até melhor do que o outro, porque o outro acho que eu tive mais trabalho pra entrar. Agora tem que assinar os papéis ali pra eles. Vamos lá. Vamos sair daqui. E eu tô agarrado aqui na... no cursão aqui do... pra gente lá fazer o exame. Tá perto, agora tá perto. Tá quase chegando. A bunda da carreta tá numa posição meio errada ali, mas... vamos ver o que a gente apronta aqui. A escavadeira saiu dali, ó. Tem um buraco aí na frente aí, né? Cai em cima dos peão aí embaixo. Tá patinando, hein? O que foi? Aqui não vai dar não, hein? Tem que puxar mais pra frente lá. Pra chegar mais perto ali da grade ali, ó.
uns espaços muito pequenos, né? Opa, agora tem a lavadinha de roda. Aí, oi. Vamos tirar o barrinho? Ó. Se tiver lavadinha de roda, como é que faz? Vamos tirar o bloco diferencial aqui. Vamos subir aqui o eixo. Aí tá tirando lá do... Ah, tem outro de cá também, ó. Aí sim, meu brother. Cadê? Ah, quer que levanta a suspensão lá. Achei que ele queria que levantasse o eixo ali, o do truque, né? Ele quer que levanta a suspensão. Pra deixar o bagulho limpinho. Vamos sair com as rodas zeradas. Tratamento VIP. O outro aqui da esquerda aqui tá mandando ir pra frente. O de trás aqui tá limpando ainda. Eu tô batendo quente aqui no estudo aqui, ó. Falta pouco. Tô entendendo porra nenhuma, mas falta pouco. Comecei a... Ih, ainda tem que lavar as da carreta também. Ih, vai demorar pra caramba isso aqui. Parte das leis aqui do CPC aquele para motorista, tô fazendo aqui as respostas aqui, ainda lembro ainda, mas a parte fiscal, legal e lei de abrir empresas, negócio aí, tá foda, viu? Tá foda pra caramba, não tô entendendo é nada. Porque tem essas aqui, ó, lei civil, lei comercial, lei social, lei fiscal. E business and the financial management of the undertaking. Como
como tem essas paradas tudo aqui, o único que eu tô sabendo aqui é essa daqui, né? Road safety. Só esse tópico aqui embaixo. Porque os de cima tá... Tá aqui na frente aqui e o outro lá atrás tá mandando eu ir, né? Vou pegar a calçada aqui. Só um pedacinho dela. Aí, oi. Ah, 3 horas da tarde, agora a gente tem, eu acho que uma hora mais ou menos pra voltar pra lá, né? Até lá no pátio da empresa, lá pras 4h30, 5 horas a gente deve estar chegando lá, né? Porque tem que considerar o trânsito também. Já que o trânsito começa ali entre as 3h30, 4 horas até as 7 mais ou menos, né? Então a gente tá um pouquinho antes ali, né? Vamos ver se dá tempo de passar o túnel aqui rapidão aí, ó. Capar o gato lá pra baixo. Aí, tio foi, pensou, depois repensou, não foi mais. Aqui tem semáforo, não preciso parar. Bora. Bom, galera, curta. Opa, aí vai misturar a pizza tudo. Curtiu, já sabe, deixa aquele like aí pra fortalecer a amizade de nós e clandestino e só de longe diretamente da terra da tia Bete. Um beijo na bunda, até a próxima e fumo!